1h33 aqui em Rio Preto, ao vivo para Rio Preto, região. Que alegria estar com vocês aqui. É uma bênção poder compartilhar as arguras do povo, as alegrias do povo. E o mais importante, como eu dizia agora há pouco, para a nossa produção. Nosso objetivo aqui é buscar o seu problema, dar a nossa visão desse problema e o mais importante, buscar uma solução. Então esse é o objetivo da Hora da Verdade. E o WhatsApp da Verdade, o WhatsApp do povo, passa aí na telinha. Meu Instagram passa aí na telinha. O Facebook passa aí na telinha. Gente, aqui você tem voz. E nós do SBT, aqui em Rio Preto, estamos esperando vocês. Você de Rio Preto, região, Araçatuba também. Mande suas questões. E quando for aqui dentro de casa, nós vamos em loco. Como amanhã vocês vão assistir a nossa aventura no Santa Clara. Você que sofre com os loteamentos que não tem asfalto em São José do Rio Preto, amanhã vamos tratar esse assunto em loco. Bom, e hoje, né, tem que começar mandando aquele abraço pro meu amigo Diegão. Grande abraço pro Diegão aí. É o nosso topa tudo aqui. É o rapaz que entra aqui para fazer 1 metro quadrado. É o rapaz que ajuda a fazer a nossa divulgação. É o nosso Diegão que trabalhava com nós lá na praça. Bom, hoje continuando esse assunto de grande importância para milhares de trabalhadores e milhares de consumidores, vamos tratar ainda sobre a questão dos motoristas de aplicativo. E como a Hora da Verdade, esse martelo aqui é justo, ontem nós passamos todas as versões, as possibilidades e as críticas do pessoal que trabalha com aplicativo. Tá? Hoje estamos dando o mesmo espaço para o pessoal, os taxistas e os mototaxistas. No segundo bloco, o André, que é presidente da Associação dos Taxistas, estará aqui conosco. E o doutor Rodrigo, advogado, que representa os mototaxistas. Então eles vão bater um papo com nós no segundo bloco. Chama todo mundo aí, que nós vamos discutir esse assunto tão importante. A Hora da Verdade vai ajudar você a formar sua opinião e evitar que qualquer injustiça seja feita. Porque a opinião popular aqui vale, aqui tem peso. Por isso que nossa audiência, ó, só sobe. Sobe, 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 dia a dia. E eu quero cumprimentar a minha produção, que foi, mais uma vez, brilhante. E como nós buscamos a verdade, nós somos atrás do deputado federal que fez a lei, que é o autor da lei, que é a Lei 13.640 de 2018. Graças a esse deputado, o deputado Carlos Aratini, do PT, daqui de São Paulo, este deputado fez a lei. Então ele sabe realmente a qual foi a intenção do legislador. Então é a Hora da Verdade, buscando a verdade e buscando a maior transparência possível. Está na linha agora com o deputado Carlos Aratini. Boa tarde, deputado. Boa tarde, Jean. Boa tarde a todos os ouvintes. Olha, primeiramente, muito obrigado por atender a Hora da Verdade. O senhor está aí a trabalho em Brasília. Nós sabemos de todo o seu empenho, o seu histórico. E eu queria perguntar para o deputado o seguinte. Deputado, quando o senhor resolveu propor aquele projeto de lei, que virou lei, inclusive fez aniversário semana passada, esse projeto realmente ajudou muito, muito, tanto os usuários, como também os próprios trabalhadores. Qual foi o maior objetivo, deputado? O que que a lei buscou? Porque agora aqui em São José do Rio Preto está instalada a discussão. Então eu queria que o senhor, que é o pai da criança, o que que o senhor deixa aqui de conselho? Qual foi o maior objetivo quando o senhor propôs aquela lei? Bom, nosso maior objetivo foi regulamentar esse novo tipo de transporte, né, que é o transporte organizado através de aplicativos, para que ele pudesse dar segurança à população e, ao mesmo tempo, uma viabilidade econômica. Então, entendendo que é um transporte público, que não é um transporte particular, ele é público, não é como você ter o seu motorista, vamos dizer que você contrata um motorista específico, você chama pelo aplicativo, nós achamos que a prefeitura tem a obrigação de organizar esse transporte. Então, o objetivo da lei era exatamente atribuir à prefeitura a possibilidade de organizar esse sistema
e dar viabilidade a ele. E, ao mesmo tempo, qualidade. Né? Claro. Deputado, e pela sua experiência, como eu acabei de dizer, o deputado é o pai da criança, qual o conselho que o senhor daria, tanto para o Poder Executivo Municipal, como para os vereadores? Que conselho o senhor daria como legislador, experiente deputado, agora nessa questão da regularização? Que cuidados tomar nessa lei? Olha, eu não sei o caso específico aí de vocês, os problemas que tem aí, mas eu vou te falar um pouco por São Paulo, claro, né, que é uma cidade maior, que eu conheço bem. Qual é o problema? Milhares e milhares de pessoas estão buscando trabalhar pelos aplicativos, até porque o desemprego está muito alto. Claro. Né? E isso tem feito com que aquelas primeiras que trabalhavam lá atrás e que trabalham 8, 10 horas por dia, eles estão ganhando cada vez menos. Porque muitas vezes uma pessoa que está trabalhando e ganhando pouco no emprego, ela vai fazer um bico depois do horário, vai pegar um passageiro aqui, outro ali, e isso acaba diminuindo o número de passageiros, não só dos aplicativos, mas também dos taxistas. Né? Então, qual é a nossa ideia? É que, além de estabelecer um tipo de carro, um padrão, né, uma qualidade de atendimento, que a prefeitura regulamente quantos motoristas cabem nesse tipo de sistema. Ah, entende? Isso é interessante, deputado. É importante ter um certo limite, porque se um dia entra um, outro dia entra outro, você já não sabe mais quem está trabalhando, e aquilo cria uma concorrência entre os motoristas muito grande. Para o aplicativo, para a empresa que explora o aplicativo, ela ganha sempre, porque tanto faz que o Zé, ou o Mané, ou o Antônio transporte a pessoa, ela vai ganhar 25% sempre. Então, mas aí os motoristas, eles vão ter dificuldade de fazer manutenção do carro, vão ter dificuldade de fazer até mesmo a troca do carro mais para frente, uhum, né? Então, é uma coisa que a gente se preocupa, porque essa viabilidade acaba ficando muito prejudicada. Poxa vida, deputado, olha, felizmente nosso tempo é curto, e o do senhor também, mas o senhor acabou de tocar num ponto que a discussão não tinha caminhado para isso ainda, o projeto de lei não traz isso, o projeto de lei que está aqui na Câmara Municipal. Então já fica aqui o agradecimento do povo rio-pretense ao nosso deputado aí de São Paulo, Carlos Zaratini, porque o senhor acabou de contribuir muito para a discussão, deputado. Então, eu quero te agradecer e o senhor fazer um despedido do nosso público aqui do SBT Interior. Nós estamos ao vivo aqui para Araçatuba, São José do Rio Preto, Presidente Prudente, toda essa região aqui, deputado. Tá, joia. Olha, eu que agradeço vocês, né? Estamos sempre à disposição, porque o nosso objetivo realmente é fazer as coisas funcionarem e funcionarem bem, né? Não dá para ficar a coisa sem nenhuma regulamentação. Então é isso. Muito obrigado aí pela oportunidade. Um grande abraço a todos os ouvintes e a vocês aí da produção do programa. Muito obrigado, deputado. Fique com Deus. Obrigadão. Bom, vocês viram que interessante, né? Por isso que o debate, por isso que esse espaço que o SBT dá para a população, para o povo, faz a diferença e está fazendo a diferença no jornalismo em Rio Preto e região. Por causa disso daí, aqui a gente vai atrás da fonte, aqui nós trazemos um lado que você não vai ver simplesmente assistindo uma matéria, você vai discutir o assunto, né? E ainda, continuando no assunto, eu quero ouvir agora, vocês vão ver comigo aqui um VTzinho bem simples de um taxista antigo, tradicional de Rio Preto, seu José Osmar Roveroni. Roda o videozinho que ele mandou para nós aí. Meu nome é Osmar, eu tenho 29 anos de taxista em São José do Rio Preto, sendo 9 na Santa Casa e 20 anos já no aeroporto. E tivemos já várias crises, mas essa está sendo a pior delas todas. O serviço caiu em torno de 70%, 80% devido aos aplicativos, né, as invasões nos nossos locais de trabalho, de não só os aplicativos, como clandestinos também dos aplicativos que invadem o saguão do aeroporto, oferecendo o serviço, angariando passageiros. E sem contar com as infrações de trânsito que eles cometem. Embarque em cima da lombofaixa,
nas vagas de cadeirante, de idosos, então, e nas vagas do táxi também. É um desrespeito total e não tem punição alguma por parte do poder público. Então, eu acho que a Secretaria de Trânsito, a GCM, tinha que tomar uma providência nisso, porque é lamentável a gente ver esse tipo de infração acontecer aqui na porta do saguão do aeroporto de São José do Rio Preto. Claro que a crise, a diminuição de faturamento, a perda de clientes, ela não é em decorrência apenas da concorrência. Obviamente influencia, mas a crise econômica está aí no país. Tá? As infrações também de trânsito, que se você está regulamentado, chama mais atenção, né? Tem como cobrar maior severidade, né? Na execução do serviço. Tudo isso é importante. Segundo bloco, vamos tratar bastante do assunto. E aqui, como vocês já sabem, a hora da verdade, anunciar aqui é respeito ao consumidor, é sinal de respeito e credibilidade, tá certo? Então nós vamos agora chamar aquela hora do sono, aquela hora da satisfação do consumidor e ter comprado um bom colchão. Fala, Willy Márcia, fala para nós aí da Doctors Colchões. Boa tarde, Dr. Jean, boa tarde você que está assistindo o programa. A Doctors Colchões é especialista em fabricar colchão, por isso nós somos indústria, nós temos qualidade, garantia, selo do Inmetro. Então você que está acordando com dor nas costas, está acordando já cansado, é a hora de você trocar o seu colchão. Então passe uma das nossas lojas, são 7 lojas em Rio Preto e toda a região, e tem mais, a Doctors Colchões entrega grátis aqui em Rio Preto e região. Então você aí de Araçatuba, Presidente Prudente, entre em contato conosco no 0800-297-7007 ou no WhatsApp, aí vai ter uma equipe esperando para atender você. Ô Márcia, mas não esquece depois de trazer uns preços, o pessoal não sabe, não tem noção do quanto tem qualidade, preço e condições facilitadas para pagamento. Então eu vou te pedir, venha semana que vem, me traga preços aqui, porque o pessoal está curioso. O preço é fora de série. Eu canso de dizer, não vou cansar de dizer, que é loja de fábrica, há mais de uma década vendendo colchões, e ali a fabricação é própria com o selo do Inmetro, tá certo, Márcia? Exatamente, doutor Gê. Então tá bom, tamo junto aí, hein? E vamos para o nosso intervalinho, daqui a pouco eu volto, Ju, para tratar esse assunto tão importante. Eu vou entrevistar aqui o nosso... Eu vou deixar espaço para eles. Eu quero que eles, os taxistas e mototaxistas, abram o coração. Vamos para o intervalo. Nós temos que refletir bem. O deputado falou algo importantíssimo aí. Temos que refletir sobre isso, gente. Esse negócio de quantidade, porque a lei do mototáxi traz um limite, a de táxi traz limite, é uma questão para ser discutida. E sem limite para ser feliz, é você anunciar aqui na Hora da Verdade e atrelar a sua marca, o seu produto, o seu serviço, sinônimo de qualidade e respeito com o consumidor. A nossa história junto ao consumidor nos credencia a dizer isso. E a Tonelli está aqui com nós mais um mês com a gente. Roda o VT da Tonelli, meu amigo Fábio. Roda lá o VT. Mais tranquilidade e mais segurança para você e para sua família é aqui na Tonelli. Não é, doutor Jean Dornelas? É hora de promoção. Então, pneu aro 13 a partir de R$ 129,90. Pneu aro 14 a partir de R$ 179,90. E pneu aro 15 a partir de R$ 199,90. Pneus novos com 5 anos de garantia. Amortecedores a partir de R$ 49,90 o par, com 2 anos de garantia e livre de quilometragem. Kit de revisão para o seu carrão tem correia dentada, mais tensor, mais troca de óleo a partir de R$ 299,90, tudo em até 10 vezes sem juros no seu cartão de crédito. Estamos na Avenida Nossa Senhora da Paz, 2341, do lado direito. Então, venha para a Tonelli e ligue 0800-503-1000. E antes de dar a palavra para os mototaxistas e taxistas de Rio Preto, eu quero ler a nota da Secretaria de Trânsito, Transporte e Segurança, aqui de Rio Preto. Ela informa que o projeto de lei 35/2019 apenas faz cumprir o que prevê a legislação federal.
obrigando os municípios a regulamentar o serviço de transporte por meio de aplicativo. A proposta está com a Câmara Municipal para a devida apreciação e eventuais modificações. O secretário de Trânsito está à disposição para esclarecimentos. Um grande abraço, doutor Amauri, competente secretário de Trânsito de Rio Preto, fazendo um ótimo trabalho e encarando as discussões importantes, né? E eu trago aqui hoje o doutor Rodrigo Carvalho Feitosa, advogado da Associação dos Mototaxistas, e também trago aqui o nosso amigo André Cabelo. O nome é André Cabelo, mas ele não tem muito cabelo. Vocês vão ver daqui a pouco isso daí, certo? Faz favor, doutor Rodrigo, como é que você tá? Tudo bem? Boa tarde. André Cabelo, se você me vir com uma peruca, esse apresentador ia passar vexame aqui, viu? Vamos ficar todo mundo meio aqui, ó. Gente, eu quero... Começa, doutor Rodrigo? Pode ser. Doutor Rodrigo, legalmente, fala para nós aí o que vocês acham que pode ser melhorado nesse projeto para que a gente não gere desemprego em nenhum dos lados. Pode olhar para dois ali, ó. Boa tarde para todos. No nosso entendimento, né, como mototaxista, taxista, nós temos entendimento de que existe, da forma como hoje está, uma clara violação ao princípio da isonomia. Uma vez que existe uma lei para regulamentar uma atividade, não existe para outra. Então veja que nós vivemos no Estado de Direito, onde todos estão submetidos ao império da lei. Tá? Então, nesse sentido, a União, por meio do Congresso Nacional, como o senhor falou com o deputado há poucos, né, regulamentou a Lei 13.640, tá, para resolver essa questão. No entanto, transferindo aos municípios a responsabilidade, tá, da regulamentação. E fiscalização. E fiscalização. Tá? Então, existe essa necessidade, porque senão não há um alinhamento, né, não há uma igualdade, sendo que nós suportamos uma carga tributária, temos que pagar seguro para passageiro, antecedentes criminais, enfim, e já para a outra categoria, nada... Quer dizer, a lei, então, sem dúvida, ela coloca todo mundo em pé de igualdade. Exatamente. Certo? Agora, na hora que coloca em pé de igualdade, legalmente, vocês veem algo ilegal nesse projeto, algo que poderia ser retirado ou que deveria ser acrescentado? Olha, na verdade, o projeto de lei do município, ele converge integralmente com a União, tá? Com a lei federal. Tá? Então, nós sabemos que a lei municipal, ela pode até acrescentar, mas não suprimir, tá? Os pontos da lei federal. Então, para nós, da forma que está ótimo. Tá? Então, essas questões, né, que alguns motoristas não concordam, eu vou deixar para o André falar. Perfeito. Tá? Eu só peço, né, que os senhores vereadores, né, ponderem algumas questões que são muito importantes, né, para a segurança jurídica dos usuários. Tá? Como, por exemplo, responsabilidade civil. Tá? O motorista, né, hoje ele não paga seguro. Tá? E provavelmente a maioria não tem como arcar, né, em uma possível ação de indenização por responsabilidade civil. Tá? Então, quem será o garante? As empresas não querem se responsabilizar. O tema não é pacífico, nosso tribunal. Sim. Elas estão tirando o corpo fora. Aí quem fica lesado é o consumidor, né? Quem fica lesado é o consumidor. Então, veja que alguns itens devem ser mantidos sim, como, por exemplo, né, o seguro, né, mesmo sendo de pequena monta, né, mas já é alguma guarida para a família, em casos de coisas graves, drásticas, né, como homicídios, mortes. Não, bem observado, doutor Rodrigo, bem observado. Andrezão, e você que foi para Brasília, acho que umas 17 vezes, 20 vezes para Brasília? Não, foi mais. Foi mais, né? Foi mais. Fala para mim, abre o coração. Abre o coração, fala com o povo, explica. Você acha que esse projeto atrapalha os motoristas de aplicativo? Conta pra gente. Bom, primeiramente, Jean, uma boa tarde. Obrigado. Boa tarde aí para o nosso vereador Paulo Paulera, presidente da Câmara, que está no dedo começo nos acompanhando. Edinho, que teve a iniciativa de mandar esse projeto para a Câmara. E ao nosso secretário, Mauri Hernandes. É o seguinte, eu acho, o que foi dito ontem aqui, nós não somos contra os aplicativos, nós somos contra do jeito que está. Hoje o aplicativo, existe muito aplicativo no táxi. No táxi existe muitos grupos, muito aplicativo. Coloca aquela imagem do cartão aí na tela, gente. O que nós viemos nessa regulamentação é totalmente uma coisa básica feita no Brasil. Olha isso aí, gente, cortando o Andrezão.
Isso aí não pode, né, André? Não. É isso que eu quero dizer. Veja bem, existem profissionais no ramo do aplicativo, profissionais trabalhando dentro do aplicativo como manda o figurino. Uhum. Agora, existe o Gerson que gosta de levar aquela vantagem do outro lado. Isso aí não pode. São as pessoas que ficam, captando clientes fora do aplicativo. Aí deixa de ser aplicativo. Fidelizando nos seus telefones celulares. Existem grupos de WhatsApp que eles pegam uma corrida no celular que fidelizou o cliente para mais tarde. Aí não ganha o município com o tributo. Sim, mas eles não estão mais tarde para atender essa corrida, manda outro. Não é o mesmo motorista. Exato. Não é o caso que aconteceu com você ontem com a nossa amiga Daniela. Sim, sim. Ela está totalmente dentro do aplicativo. Porque realmente não pode. A captação de cliente não existe. A captação tem que se dar pelo aplicativo. Pelo aplicativo. E não usando cartão. Via plataforma. Você tinha me mostrado uma imagem, mas acho que não tem aí não. Aquela do motorista de aplicativo com uma plaquinha. Sim. Não tem, né? Eu tenho ela no meu celular, tá. Eu devo ter. Eu vi isso, viu, gente? Eu passei na porta do aeroporto. Dentro do aeroporto, um motorista de aplicativo com um celular. Inclusive, aqui são clandestinos dizendo que trabalhando no aplicativo. A pessoa engana o próprio consumidor. O consumidor acha, doutor Rodrigo, que está contratando ali o serviço de aplicativo, que tem algumas regras da empresa. E aí acaba entrando. Só para uma colocação. A nossa regulamentação, tanto táxi como mototáxi, é bruta. Nós não podemos ter um risco, um trinco no para-brisa, um risco no para-choque, uma lanterna queimada, um luminoso que não acenda. Por outro lado, não vou generalizar, porque tem muito motorista profissional, como eu disse aqui, claro, mas tem o lado do Gerson, que anda com pneu careca, que anda com farol queimado, com documento vencido. Porque o aplicativo não tem fiscalização. E até, né, com para-choque de outra cor. Então, tem essa regulamentação vem para poder fiscalizar. Isso vai ser bom para o público de Rio Preto, para o usuário. Perfeito. A segurança. Num eventual desencontro, num desacerto entre aplicativo, motorista e consumidor, para quem ele vai correr hoje? Perfeito. Quem vai dar suporte para ele? Então, nós estamos sendo lesados aonde? Nessa outra parte podre, que é o Gerson, não os profissionais. É, como toda profissão. Entram no ponto, né? Estacionam embaixo das vagas de shopping, aeroporto, rodoviária, Febasa. Entram nos pontos, estacionam nas vagas de táxi, idoso, cadeirante, lombofaixa. Depois eu te mandar também, tem aí no programa para você passar um vídeo que foi passado dentro do aeroporto. Não vou generalizar, tem muitas pessoas boas aí, muitos profissionais, mas tem uma parte, André, que se não regulamentar não tem como trabalhar. Agora me fala uma coisa, e aquelas questões que o pessoal tem questionado? Da idade do veículo, sim, de estar na placa no nome, o que vocês, a associação, pensam a esse respeito? Sim, veja bem. Inclusive, serão os convidados já na terça-feira, vai ter uma reunião, né, lá na Câmara Municipal, às 15 horas, que eu acho que isso, Jean, dá para entrar num consenso. Dá para mexer. Dá para mexer. Dá para tirar de um lado, você tira aqui, leva ali, dá para chegar. Vamos fazer uma regulamentação amigável. Ou seja, não há intenção da associação de vocês de ser intransigente. Não, de forma alguma. Ao contrário, vocês estão dispostos. Nós temos meios de laciar um pouco. Você toma lá da cá, vamos fazer uma coisa legal, paz. Tá. Não adianta você regular isso aí de um jeito bruto, que só vai dar guerra pro futuro nosso. Tá. E teve barulho lá em Brasília na época? Poxa vida, nem tem imagem lá disso aí? Eu mandei muitas fotos. Mostra aí, não sei se é. Aí. Olha lá. Esse foi no aeroporto. Quer dizer, foi um negócio isso muito. Isso foi no aeroporto, com a CSB nos apoiando. Uhum. Isso foi lá no Planalto, foi lá no dia da votação. Exatamente. 1.200 carros no dia da votação. E o pessoal tem olha muitos carros. Só. Nós saímos daqui com 7, 8 carros, uma vez. Isso é tudo foto de carros de fora. Rio de Janeiro. E teve resultado, né? Teve, graças a Deus. E o mais interessante. Aí na Câmara do Deputado, do Carimbão. Certo. E o interessante, André, é que realmente acabou tendo a regulamentação teve. E ela veio para a mão do município, que é o correto, né? Jean, nós ficamos preocupados de não passar emenda que deixaria livre o município regulamentar sobre a lei federal. Isso foi muito importante. Foi parabéns importante. Pela nós perdemos a placa vermelha, que eu achei que, na real, não deveria ter, no meu ponto de vista. Mas essa lei teve que passar. Bom, graças a Deus conseguimos a emenda. Amém. André, para encerrar, eu gostaria que você fizesse o encerramento falando com a população, deixando um recado à população e para a categoria de vocês. Aí a câmera 1 ali do Renatão está aí para você. Vai lá, abre o coração. Ao usuário de táxi, gente, pare e pense. Eu acho que hoje ninguém vai agradar gregos e troianos, tem muita gente do outro lado aí querendo me condenar.
Para, pensa, pega um projeto, entra no seu computador, dá uma olhada no projeto. Isso aqui é pro bem social, gente. Isso aqui é pro bem do público de Rio Preto. Não estamos pedindo nada que seja exorbitante aqui, não tem nada disso. Não, você tem uma ideia, acabou de falar com um deputado que tem um tipo de um número de motoristas. Isso não foi pedido no projeto, não tem limitação. Por enquanto, não tem limitação. Nós vamos ter uma reunião, inclusive o doutor Jean vai estar presente, vamos ver o que vamos lá. Então, para o público e para os nossos amigos de trabalho, tanto taxista como vans escolares, mototáxi, motofrete, vamos se unir, gente. É hora de se unir. Não vamos fazer bagunça, vamos fazer uma regulamentação dentro dos conformes, chegar num consenso para que que possamos ter êxito nessa regulamentação. Obrigado. Boa tarde, muito obrigado. Doutor Rodrigo, Jean, muito Rodrigo obrigado, Carvalho senhor. Feitosa, grave esse nome. Brilhante, obrigado. Doutor. Andrezão, obrigado, Deus abençoe, desculpa as brincadeiras aí. Imagina, tá bom? Obrigado a você e obrigado à produção aí do programa. Eu que agradeço. Tá bom? O SBT Interior está aqui, a hora da verdade, a hora que o povo é ouvido. Gente, Deus abençoe, a paz de Deus. Tchau, tchau.